Oeste Regressivo, eu quero ver. Vamos cantar pra subir, pra descer, quero ver. Agora, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, salve simpatia! Salve galera, salve simpatia! No ar, canal Benjor Cifrado, mais uma vez aqui. Uma música aí que faz muito tempo que foi pedida aqui por Everton França. Me desculpe, Everton, né? Essa música era para ser dedicada a você, que pediu essa música aí. Eu trouxe logo no início no Método Simples, mas hoje, dedicada a você, da simpatia aí, o canal do Bem, Jorge Cifrado, tá aí trazendo essa música com os acordes completos, né? Tentei aqui fazer algo melhor, não sou muito lá bom de inglês e vou tentar, não é? Que nada passa batido. E aí vai pra você, essa música está no disco Sonsual, Ben Jorge, Sonsual pela Som Livre, 1984, né? Uma música que eu creio que não fez sucesso, né? Mas tá ali, é uma música muito legal também, e vamos trazer aqui no canal Ben Jorge Cifrado. Uma música que ele fala aí, que tem um irmão pequeno, não é? My Little Brother, meu irmão pequeno. E que ele tem um tamborim, que gosta de cantar, mas não sabe se os vizinhos se incomodam com a zoada. E depois pede desculpa por tudo isso, né, pelo incômodo, como ele fez ali no Silêncio do Brooklyn. Fazia muita zoada e depois pedia, né, silêncio, ele mesmo. Os vizinhos pediam, né, aliás. E depois pede para Deus abençoar de todo mal e das bombas que tem por aí das guerras, não é? O Jorge Benjó é uma maravilha. Coisa simples, ele faz maravilha. A batida de My Little Brother, só vai fazer assim. Estava ouvindo aqui. Dá para levar assim para como um acompanhamento. Da viúva passou por aqui. Namorará da viúva, namorará da viúva, namorará da viúva. O namorado da viúva passou por aqui. Thank you.
Uh-huh.